tudo pronto. Você tá bem? Promete uma coisa. O que quiser. Se isso não der certo, já sabe. Vai dar. Eu não tenho muito tempo. Eu quero poder me despedir. Não vou te perder. Eu jamais vou te deixar partir. O sinal tocou por uma razão. Por favor, sentem. Cheguei! Bom dia, classe. Hoje vocês vão conhecer o seu novo professor. Oi. Eu sou o Pete. O senhor Parker, hoje é o nosso dia de sorte, porque essa é aula de física e física é demais. Já pensaram como alguns insetos e pássaros e répteis conseguem correr sobre uma lagoa? Eu explico. Tensão superficial. Banheiro? Tá bom. A tensão superficial tem tudo a ver com coesão. A equação é tensão superficial, gama, pode ser calculada como a força exercida sobre a superfície de um líquido. F dividida pelo comprimento, C, da linha sobre a qual a força... Alguém pode... Eu preciso de ajuda. Senhor Morales, né? Tem certeza que não é uma coisa que você dá conta sozinho? Eu tenho. Beleza, classe. Leiam capítulo 4, ou 5, ou qualquer um. Miles, eu preciso desse emprego. Se a diretora aparece e vê que eu não tô lá, eu vou ser demitido. Eu sei, mas você tem que ver isso. Marco, justo hoje, eu vou ser demitido. A diretora Evan já tá me odiando por causa do atraso de hoje. Mano, eu falei pra você chegar na hora. Vai dar tudo certo. A gente logo volta. Ótimo, porque vou revisar minha inscrição pra faculdade hoje. Hã? Ah, terminou a redação? Nem comecei. Ah, bom. Então vamos pra cidade, cuidar do Marco logo. Melhor fingirem logo pro centro. Tamo no Brooklyn. O Jameson colocou você em campo hoje, pro Clarim? Eu ainda não acredito que o JJJ é o seu novo chefe. Tô adorando a nova direção. Rapidinho você deixa ele pianinho. Então, o que tá rolando com o Marco? Faz anos que a gente não se enfrenta. As testemunhas disseram que ele tava correndo pela Broadway, falando nada com nada. Parece que ele tava nervoso, paranoico, alucinado. Ele explodiu de repente. Nossa,
Espero que a gente acalme ele. Eu já vi gente perdendo o controle assim. Cuidado. Ainda bem que tem dois Spiders agora. Boa sorte. Valeu, MJ. A gente pode ter que usar aquele projetinho nosso. Nem pensar. É protótipo. A gente nem testou. Mas você trouxe, né? Deixa quieto. Machuque alguém. Ou ele mesmo. Aquele braço parece perigoso. O cara pirou mesmo dessa vez. A gente tem que parar ele. Rápido. Tá armando alguma coisa. Eu tinha esquecido como a areia dói. Que ele tá com fome? Vou jogar um lanche pra ele. Lá vai! Qual é o plano? Mantém ele ocupado. Eu tive uma ideia. Ai, droga. Ainda tá bravo depois de tanto tempo, Marco? Você devia fazer yoga. Acho que ele prefere pilates. Essa era a sua ideia? Eu nunca disse que ela era boa. Era pra ser um dia normal. Aula de física... Na sala dos professores? As escadas, pessoal! Te peguei! Spider-Man! Você consegue fazer essa entrega? Ela é especial! Vou deixar! Peguei ele! Mini Marcos? Eu queria saber fazer isso. Eu levei o cara pro chão, mas ele vomitou no meu traje. Ele não foi o único. O Sandman acabou de vomitar os colegas novos. Quê? Ele consegue fazer isso? É o que parece. Vem pra cá. Senhor Parker? Foi mal, mas quem é? A diretora é. É claro, a diretora... Os estudantes foram evacuados da sala de aula. Cadê você? Senhor Parker! Eu só... Esqueci! Uma coisa no meu carro! O que foi isso? Nada! Eu só... Funcionou? Quer dizer, eu tô voltando agorinha! Volte aqui e supervisione seus amigos. Ou eu vou ver. Isso não parece bom. Eu tô chegando. Como é que você tá? Miles, a diretora Evans ligou. Ah, mano! Eu vou ser expulso! Ah, você só tá cabulando aula. Eu abandonei os alunos no meio de uma emergência na cidade. É, você tá ferrado. Sandman! Eu sempre odiei esse nome.
Eu sei que você tá com raiva de mim. Não tem nada a ver com você. Me deixe em paz! Eu quero ajudar você. Mas vai doer primeiro. Parece que ele não ficou muito feliz em te ver. Parece que ele não curte uma nostalgia. Me solta, senão eu te mato. Ele não tá ouvindo. Vamos a outra estratégia. Uau! Ele odeia a água. O ombro dele já tá molhado. Aposto que ele também não gosta de eletricidade. Leu minha mente. Nele enquanto eu carrego. Vou deixar a água fluindo enquanto isso. De tudo. E a gente tava muito estranho na aula. Eu sabia que não devia dar aula pra gênios. É pro bem de vocês. Qual é a previsão do tempo hoje, Spider-Man? 100% de chance de chuva. Ele tá bem onde a gente quer. Água no prédio médio deve ajudar. O negócio tem água pra caramba. Beleza. Valeu, Genki. Deviam ter ficado de fora, Spiders. Você ainda acha que ele tá onde a gente quer? Já, eu confesso que eu falei sempre demais. E ele tá ficando maior. Continua subindo. A gente tá muito perto. A caixa d'água! Spider-Man! Eu só queria ter uma vida normal. Que nem todo mundo. Assim não vai rolar, Marco. Pra um cara como eu, não tem outro jeito. Subindo, eu te encontro no telhado. A caixa d'água é nossa única chance. Cadê você, Pete? Volta. Fica aqui. Aí. Quer
deve estar ocupado. Vai ser um dia longo se não rolar a caixa d'água. Não para não, Miles. Eu só queria uma vida normal. Você ainda pode ter isso. Já é tarde demais. Ai, mano! Por que o Marco não faz castelinho de areia? Mãe, tá tudo bem? Eu tô com o Pete. Eu sei. Vocês estão em todos os canais. Tô indo pro centro ajudar com os recursos e suprimento. O Genk tá segurando as pontas na escola? Tá, mas eu tenho que falar com o conselho. E a diretora acha que eu Escuta, tô... Escuta, eu falo com a diretora. Nova York precisa de você agora. Melhor mãe do mundo. E por favor, toma cuidado. Se quero me ir. Como minha mãe disse, não vou decepcionar Nova York. Na minha redação. Eu ia entrar em qualquer faculdade. O Spider-Man ia entrar. Tá. Pensa nisso depois, Miles. Foco. Como tá indo, Spider-Man? Tô quase lá. A caixa d'água é nossa. Na real, agora é dele. E aí, foi mal. Eu perdi. Ele tá tentando me engolir. Vamos dar um copo de água pra ele. Conseguimos? Não era estável, mas é agora ou nunca. As asas de teia estão voando. Mas a gente ainda não saiu dessa. O Marco está na praia do Pier 4. O que acontece se ele pegar toda aquela areia? Acho que ele já pegou. Vem pra cá logo, Miles. Eu tô vendo ele. Eu tô logo atrás de você. Miles? Miles! Onde é que eu fui me meter? Você tem que se acalmar, Marco! Gente inocente tá em perigo! Você se importa com as pessoas, mas não comigo. Elas não escutaram o Marco, mas não vão ignorar o Sandy. E aí? A tempestade do Marco tá gerando muita eletricidade. O que acontece com a tensão superficial da areia quando a voltagem aumenta? Um fulgurito, igual a quando eu dei choque nos minis. Boa, garoto. Se você absorver energia suficiente, eu mando direto pra ele. Se quer que eu seja atingido por um raio? Você aguenta? Só tem um jeito de descobrir. Como é que você vai redirecionar um raio? Como você disse, bora usar os brinquedinhos.
que a gente jurou proteger a cidade! Eu tô com areia em tudo. Marco, vai ficar tudo bem. As coisas não andam nada bem. Tem muito tempo. Se quiser ajuda, eu tô aqui pro que precisar. Eu acho que vocês é que vão precisar de ajuda. Quando vierem atrás de vocês. Atrás da gente. A idade deixou você lento, Sergei. E você não vai chegar lá. Tô na sua cola faz horas e você nem se deu conta. Alguém à minha altura. E isso é o que me trazem. Senhor, que tal uma nova área de caça? Acenda um fogo. A grande caçada começou. Pete, tá vendo isso? Espera um pouco, Miles. Ah!
Resolvido. Você vai ficar bem. É, aqui tá igual. Ô, Genki? Eu sei, eu sei. A telecomunicação da cidade tá com um problema. O que tá rolando com os pedidos que chegam? Eles entram numa fila, mas... Calma aí. Eu vou tentar uma coisa. Vai rápido. Antes do aplicativo bipar, vi um pedido de socorro na Liberty com a Broadway. Tô indo pra lá. Que confusão. Marco, o que que deu em você?